Amigos, olá amigas, que bom podermos ter mais um encontro, mesmo que virtual, né? Vamos pedir a proteção dos nossos amigos espirituais que sempre estão conosco, nos protegendo, nos intuindo, para que tudo se transcorra da melhor maneira possível. O meu nome é Márcia Paris Ewald e hoje nós vamos falar sobre os sinais dos tempos. E esse assunto está lá na Gênesis, no capítulo 18. O capítulo denominado Os Tempos São Chegados. Então, nós percebemos que de tempos em tempos nós ouvimos dizer que aquela época, aqueles tempos marcados por Deus, onde ocorreram grandes acontecimentos para a regeneração da humanidade, são chegados, né? Os tempos são chegados. Em que sentido, então, nós devemos entender essas palavras? Para os incrédulos, elas não têm nenhuma importância. Não são mais do que uma expressão infantil, uma coisa pueril, não tem fundamento nenhum. Agora, para a maioria dos crentes, elas possuem alguma coisa de místico, alguma coisa de sobrenatural, que parece ser o prenúncio das ruínas da natureza, das leis da natureza. As duas interpretações, tanto a dos incrédulos quanto a dos crentes, não é? Elas são errôneas, elas não são corretas. A primeira, porque ela envolve a negação da providência. E a segunda, porque não anuncia uma perturbação das leis da natureza, mas o seu cumprimento. Então é um entendimento errado, não é? Na criação, tudo é harmonia. Tudo na criação revela um cuidado, tanto naquelas coisas pequeninas quanto naquelas coisas maiores, né? Então nós devemos afastar qualquer ideia de um capricho inconciliável com a sabedoria divina. Deus não é caprichoso, não faz as coisas por acaso, não, né? Pois se a nossa época está marcada pela realização de certas coisas, é porque elas têm uma razão, sim, na marcha do conjunto. Nós que não entendemos, mas tudo que está acontecendo tem a sua razão na marcha das coisas. No final, todo esse conjunto será fechado harmoniosamente, não é? Assim, o nosso planeta Terra, como tudo o que existe, o universo todinho, está submetido à lei do progresso. Progresso é uma lei, não é? Ele progride, ele, o nosso planeta, ele progride fisicamente pela transformação dos elementos que o compõem e progride também moralmente pela depuração dos espíritos que o povoam. Olha, nós, né, progredimos moralmente. E esses dois tipos de progresso, tanto físico quanto o moral, eles seguem um ao outro. Eles têm que marchar paralelamente, progresso físico e progresso moral, né? Uma vez que a perfeição da habitação, da casa, do nosso planeta, né, está relacionada com a do habitante. Quanto mais o habitante melhora, ele vai querer uma habitação melhor, condizente com ele, não é? Então, fisicamente, nós percebemos que o planeta sofreu transformações. Se nós estudarmos, né, cientificamente, vamos procurar as eras geológicas, a gente vai ver que fisicamente o planeta sofreu transformações, sim, constatadas pela ciência, documentadas, e que tornaram esse planeta progressivamente habitável por seres cada vez mais aperfeiçoados, né? Olha que maravilha, a lei do progresso se estabelecendo. E moralmente, a humanidade progride pelo desenvolvimento da inteligência, do senso moral e do abrandamento dos costumes. Então, nós vamos perceber que nós progredimos sim moralmente. Vamos pegar os livros de história agora e nós vamos ver, tá, que o senso moral lá do século passado, do século retrasado, era outro. Os costumes eram outros e que houve sim esse abrandamento dos costumes. Ainda temos chão pela frente, com certeza, mas já houve um progresso, né? Então, ao mesmo tempo em que a melhoria do planeta se realiza sob o poder das forças materiais, os homens, nós também, concorremos para isso, com os esforços da nossa inteligência, com o uso da nossa inteligência, direcionando bem a nossa inteligência, nós contribuímos para esse progresso material, né? Os homens, através do desenvolvimento da inteligência, contribuem com esse progresso material, saneando regiões insalubres. Tinham regiões que não eram habitadas, agora são. Por quê? O homem conseguiu, com a sua
inteligência sanear essas regiões insalubres. Ele tornou as comunicações mais fáceis, né? Antigamente nós tínhamos uma dificuldade tremenda em nos comunicarmos. Uma ligação telefônica podia levar horas. Hoje não, hoje nós nos falamos quase que instantaneamente, né? Tornou a Terra mais produtiva. Por quê? Com o desenvolvimento da sua inteligência, tudo isso foi se desenvolvendo também, né? Então, assim, o progresso da humanidade, ele se efetua em virtude de uma lei. Isso é fato. O progresso é uma das leis da natureza, né? E como todas as leis da natureza são obra da sabedoria divina, elas não existem por acaso, são obra da sabedoria divina, tudo o que é efeito dessas leis é o resultado da vontade de Deus. Tudo o que está ocorrendo em virtude da lei do progresso, tá? E se todas as leis são criações divinas, tá? Tudo está subordinado a essa vontade de Deus. Mas não é uma vontade acidental, uma vontade caprichosa, eu quero assim porque eu quero assim. Não, é uma vontade imutável e sempre visando o melhor para tudo e para todos, né? Então, assim, quando a humanidade ela está madura para subir um degrau, para alcançar mais um degrau, né? Nós podemos dizer, sim, que os tempos marcados por Deus são chegados. Alguma coisa está acontecendo para que a humanidade dê mais um salto, né? E pelo fato desse movimento progressivo da humanidade ser inevitável, progresso é inevitável, né? Porque ele está na natureza, não se segue que Deus seja indiferente, que depois de ter estabelecido essa lei do progresso e outras tantas, né, ele tenha se recolhido à inação, deixando as coisas caminharem por si mesmas. Não é porque ele criou aquela lei que é perfeita e colocou lá no piloto automático e não quis mais saber. Não, ele está constantemente ali ajudando, velando, fazendo com que aquela lei seja realmente cumprida, porque ela é correta, né? Suas leis são eternas, são imutáveis, sem dúvida nenhuma, né? Mas porque a sua vontade também é eterna e constante. Deus não é volúvel. Então, se essas leis divinas são eternas, são imutáveis, por quê? Porque a vontade de Deus também é eterna, é constante. E Ele só quer o bem de todos, de toda a sua criação, né? O seu pensamento, que penetra tudo, é a força inteligente, é aquela força permanente que mantém tudo na harmonia. Se esse pensamento divino deixasse de atuar um só instante, o universo seria como um relógio sem um pêndulo regulador. Então, o caos estaria estabelecido, né? Um relógio sem aquele pêndulo que o regula, ele não funciona, não é? Ele não serve para nada. E não é o caso de Deus. Esse pensamento constante, essa vontade constante, mantém tudo no seu devido lugar, tudo na criação em harmonia, né? Então, assim, Deus, ele vela incessantemente pela execução das suas leis. Não é porque ele criou, porque ela é correta, que ela é imutável, que ele cruzou os braços, não, olha, ele vela incessantemente pela execução das suas leis. Lógico, com a ajuda de espíritos mais já adiantados, que povoam esse espaço, que são seus ajudantes, são aqueles encarregados de fazer com que aqueles pormenores se cumpram, né? Segundo as atribuições de cada um. Aquele menos adiantado tem uma atribuição X, aquele mais adiantado tem uma atribuição Y, mas todos podem colaborar nesse estado de coisas, né? Manter essa harmonia da criação. E sob o império dessa potência reguladora, Deus, né, essa potência, tudo se move, tudo funciona em perfeita ordem. Então, o que está acontecendo ou o que já aconteceu no mundo, nada foi errado. Tudo está em perfeita ordem, porque tem um objetivo lá na frente, né? O que para nós tem aparência de perturbação, de incômodo, são movimentos parciais e isolados, né? Eles parecem para nós, naquele momento, uma coisa irregular, uma coisa fora do comum, né? Por quê? Porque a nossa visão é limitada. Se conseguíssemos enxergar, entrever o futuro,
nós entenderíamos por que das coisas estarem acontecendo desse ou daquele outro modo. Tudo tem o seu objetivo, né? E esse objetivo está nas mãos de Deus, que é a perfeição. Então, até o presente, a humanidade tem realizado progressos incontestáveis, isso nós sabemos. É só a gente voltar o olho lá para trás, as condições da Terra, as condições em que as famílias viviam, e nós vamos perceber que o progresso foi mesmo incontestável, né? Os homens, com a sua inteligência, eles chegaram a resultados que jamais haviam sido alcançados, tanto na ciência, como nas artes e no bem-estar material. Ele atingiu um patamar super confortável. Mas ainda falta um imenso progresso a realizar. E esse progresso qual é? É aquele de fazer reinar entre todos os homens a caridade, a fraternidade e a solidariedade. Então nós conseguimos progressos materiais, coisas palpáveis. Agora o verdadeiro progresso, o que está faltando para a gente, são essas coisas abstratas, né? Mexem com o sentimento, a prática da caridade, a prática da fraternidade e da solidariedade. Não é só o desenvolvimento da inteligência que é necessário aos homens. É muito importante esse desenvolvimento da inteligência, mas não é só isso que é necessário, não. O que é necessário para o homem é a elevação do sentimento. Tá? A inteligência já foi bem desenvolvida, vai continuar sendo. Nós estamos sendo chamados a investir mais no nosso sentimento, a apurar mais o nosso senso moral, né? Então, nesses tempos, nós percebemos que não se trata de uma mudança parcial nesses acontecimentos, não é? De uma renovação limitada a uma região, uma renovação, um tumulto se fazendo com um determinado povo ou uma determinada raça. Nós percebemos que nós estamos passando os tempos chegados, né? É um movimento universal, todos estamos envolvidos nesse movimento universal, né? E esse movimento está se operando, tem algum motivo, e esse motivo é no sentido do nosso aperfeiçoamento moral, do nosso progresso moral. Nós estamos sendo cutucados, incitados a progredir moralmente. Lógico que nós estamos progredindo materialmente, a nossa inteligência está sendo posta à prova, né? Está sendo aguçada, mas o que nos é pedido é o nosso desenvolvimento moral, tá? Porque uma nova ordem de coisas tende a se estabelecer. De todo esse que nós chamamos de caos, de todo esse desajuste, essa perturbação pelo qual nós estamos passando, vai resultar uma coisa boa, tá? As coisas vão se estabelecer e vão se equilibrar, resultando num momento mais positivo. E esse momento mais positivo, né? Essa geração futura, essa geração que ficará desembaraçada desses vícios do velho mundo, tá? Daqueles clichês velhos, né? Essa geração ela vai ser formada por elementos mais depurados, com um pouco mais de desenvolvimento moral, né? E, consequentemente, desenvolvimento moral mais apurado, eles vão estar mais animados de ideias diferentes, sentimentos diferentes do que o da geração presente, não é? O velho mundo vai estar morto, vai ficar, não digo que esquecido, mas lembrado só historicamente, né? Viverá só na história esse velho mundo. Como hoje nós lemos sobre a Idade Média, né? Nós lemos sobre a Idade Média e falamos, nossa, mas era assim? Não é? Possivelmente nós tenhamos participado, vivido, tido uma encarnação nessa Idade Média e nós não acreditamos, né? Havia esse costume, era realmente assim o mundo, porque já houve uma evolução, já houve uma reviravolta que resultou num mundo melhor e hoje nós estamos passando por esse processo também. Então, essa nova geração, essa geração que está vindo, essa geração que vai mudar esse senso moral, esse comportamento moral, né, vai lembrar desse mundo velho, deixando de lado. Como hoje nós lembramos daquela época da Idade Média, né, que tinha lá aqueles costumes bárbaros, aquelas crenças, aquelas superstições. Hoje já não existe mais isso, né, está bem
bem menor essa quantidade de costumes bárbaros e de crenças supersticiosas. Elas estão terminando, né? E nós sabemos que, além disso, olha, a ordem atual das coisas está deixando muito a desejar, né? Porque nós já esgotamos praticamente tudo que nós pretendíamos conquistar materialmente, através do uso da nossa inteligência. Nós vivemos materialmente uma situação confortável, né? A nossa inteligência foi ativada, nós conseguimos esse conforto material que é fruto da inteligência, tá? Mas nós precisamos agora do complemento, que é o bem-estar moral. A gente precisa atingir esse desenvolvimento moral para estarmos plenamente felizes, né? E quanto mais nós avançamos, mais nós sentimos o que nos falta. Nós vamos percebendo, tá? Mesmo que não possamos definir esse o que nos falta claramente. Então, nós temos tudo materialmente, nós temos uma situação, estamos numa situação confortável, a nossa saúde está bem, nós estamos bem com os nossos familiares, mas a gente sente uma angústia, alguma coisa a mais, alguma coisa que falta, e nós não sabemos definir o que, que é isso. É essa estabilidade moral, esse desenvolvimento desse senso moral, esse preocupar-se mais com o outro, esse doar-se mais, é isso que falta pra gente, né? Nós temos desejos, nós temos aspirações que são pressentimento de um estado melhor. Nós sabemos intimamente que, se eu mudar o meu comportamento, se eu for uma pessoa mais amorosa, o estado meu vai melhorar consideravelmente. É que nós temos muita relutância em agirmos dessa ou daquela outra maneira, né? E ao tempo, então, que o codificador escreveu esse livro, a Gênese, né, que nós estamos comentando esse capítulo, a escravidão ainda era uma prática no Brasil, tá? E a Gênese foi escrita em 1868. Então, a escravidão ainda era praticada no Brasil. E ainda hoje nós falamos assim, a escravidão foi abolida, né? Hoje, no século XXI, nós observamos distorções de ordem material, nós observamos distorções de ordem social, que fazem com que essas palavras de Allan Kardec, ditas lá atrás, soem bastante atuais. Então, o que ele falou lá, naquele momento, havia sim a escravidão, né? Hoje, nós temos sim distorções materiais, nós temos distorções sociais, então as palavras de Kardec são atuais até hoje, tá? Agora, uma mudança radical como a que se elabora, como que nós estamos percebendo, ela não se realiza sem comoção, sem aquela preocupação. Há uma luta inevitável de ideias, e nós estamos percebendo isso. Nós estamos vivendo numa situação perturbadora, não é? Alguma coisa está acontecendo para nos obrigar, nos impulsionar a pensar, não é? Então, olha, nada acontece, né? Nenhuma mudança acontece sem uma comoção. E essa comoção é esse conflito de ideias, mas isso é muito salutar. Desse conflito vão nascer forçosamente perturbações temporárias. Eu não vou concordar com aquilo, eu vou ficar preocupado com aquilo outro, com aquela outra coisa. Então, essas perturbações temporárias, elas vão ocorrer, mas até que o terreno esteja aplainado, até que o equilíbrio seja restabelecido, e daí nós estaremos num patamar bem melhor, né? Porque tudo foi solucionado da melhor maneira possível, né? Então, assim, é da luta de ideias que surgirão esses acontecimentos anunciados, esses tempos chegados, né? E não de cataclismas e de catástrofes puramente materiais. Isso não está ocorrendo no nosso momento, mas já ocorreu, não é? Para que houvesse esse progresso material da Terra. Os cataclismas gerais foram a consequência do período de formação da Terra. Ela passou por vários desses cataclismas para que ela fosse se depurando, para que nós conseguíssemos habitá-la, não é? E hoje não são mais as entranhas do planeta que se agitam através desses cataclismas. Hoje o que se agitam são as entranhas da humanidade, as nossas entranhas, né? O nosso interior. Nós estamos preocupados, nós estamos querendo solução, nós paramos e pensamos o que, que eu posso fazer para melhorar, para ajudar, né? Então são as nossas entranhas
que estão sendo agitadas, que estão sendo reviradas, tá? Para que a gente busque soluções, para que a gente mude, melhore. E ao lado desses movimentos parciais, há um movimento geral de impulsão para a humanidade inteira, tá? Mas o progresso de cada parte é relativo ao seu adiantamento. Lógico, a natureza não dá saltos. Então, olha, embora tá, esses movimentos ali tá querendo dar uma impulsão para a humanidade inteira, agora o progresso de cada parte, de cada conjunto, é relativo ao seu grau de adiantamento. Para ficar bem entendido que as coisas não são resolvidas assim no atropelamento, vamos dar um exemplo de uma família que tenha 2, 3 filhos. Mas vamos pegar o menorzinho lá, que seja um bebê, menos de 1 ano. E já tem uma criança de 10 anos. Nesse meio tempo, tem mais 1 ou 2. Então, vamos pegar o bebê, menos de 1 ano, e a criança de 10 anos, tá? Dentro de 10 anos, aquele primogênito, aquele que tem 10 anos, ele vai estar com 20. Podemos considerá-lo um homem feito. Provavelmente já vai estar terminando seus estudos, já está inserido no mercado de trabalho, já vai ter um direcionamento na vida. Então, passaram-se 10 anos, ele com 10, agora já com 20, um homem feito. Aquele bebê, tá? Ele passou os 10 anos também, ele já está com 10 anos, mas ele continua sendo uma criança, tá? Ele é mais adiantado, lógico, deixou de ser um bebê, está sendo uma criança, mas ainda vai levar um tempo para ele se tornar homem, ele nunca vai alcançar aquele irmão, tá? Ele vai caminhando na medida das suas possibilidades, mas não vai atropelar aquele irmão, não vai passar na frente dele, tem as suas etapas a cumprir. Assim são os povos também, tá? Então, assim também ocorre com as diferentes partes da humanidade. As mais atrasadas avançam, o progresso é para todos, tá? Mas elas não poderiam, essas mais atrasadas, atingir de um salto o nível daquelas mais avançadas, porque tudo é uma constante, né? Eu estou evoluindo também, mas eu estou seguindo os seus passos, né? E a idade, nós todos, tornando-nos adultos, nós temos novas necessidades, crescemos, passou-se um tempo, pensamos, refletimos, houve essa inquietação, houve essa perturbação, né? Nós nos tornamos adultos, né? Nós temos novas necessidades, nós temos aspirações outras, mais elevadas, e ainda bem que são mais elevadas, né? Nós pensamos sempre no melhor. Então, a marcha progressiva da humanidade toda, ela se realiza de duas maneiras. Uma bem gradual, bem lenta, quase imperceptível, tá? Os costumes vão se aperfeiçoando, as leis vão se aperfeiçoando, os usos vão melhorando, né? Melhoras que a gente só percebe com o passar do tempo. Se nós estamos vivendo nesse tempo acontecendo isso, nós não percebemos. A gente vai perceber isso anos, décadas depois. Olha, era assim e agora nós estamos assim. Olha como melhorou. Mas quando o fato está ocorrendo, é para nós como se ele fosse imperceptível, né? Agora, vez ou outra, né, acontece no nosso planeta movimentos relativamente bruscos, rápidos, semelhantes a uma torrente, né, que vem assim de como se fosse uma enxurrada mesmo, e num espaço curto de tempo nós transpomos um século, e é o que está ocorrendo conosco nesse momento. Essa torrente, essa perturbação, esse questionamento, né? Nossa, o que está acontecendo, por quê e o que nós podemos fazer, fez com que cientistas se unissem, né, na busca de uma solução para esse problema, e nós estamos conseguindo coisas que, numa época mais tranquila, não levaria décadas para acontecer, para se desenvolver. Não, um movimento abrupto, um movimento brusco, força um progresso mais rápido, não é? Então, como se fosse um cataclismo, né, moral, que dissipa em alguns instantes aquelas velhas teorias do passado, sobrevém uma nova ordem das coisas, e isso vai se assentando pouco a pouco, também não é num estalar de dedos, não. E a harmonia vai se restabelecendo de uma maneira
definitiva, não é? Então, aquele que conseguisse viver o bastante para abranger essas duas épocas, aquela que a coisa foi bem devagarzinha e aquela que houve uma interferência mais brusca, né, para que a gente pensasse, refletisse, ele vai sentir como se ele tivesse saído de um mundo antigo e entrado num mundo novo. Nossa, eu estou vivendo assim, mas há décadas ali atrás era completamente diferente, né? Ele vai perceber que o caráter mudou, os costumes mudaram, né? Surgiram homens novos, ou melhor, nós não podemos falar em homens novos, não é? Nós falamos, o correto seria homens regenerados, melhores, não é? Novos no sentido de estarem melhores, porque nós sabemos que nós somos espíritos criados simples e ignorantes e imortais, né? Temos a nossa caminhada toda e as encarnações são fases dessa nossa existência. Então, não vamos falar homens novos, né? Homens regenerados. As ideias de uma geração para outra foram mudadas, né? Está muito melhor o comportamento de toda essa nova geração que surge, que se ergue, né? E é num desses períodos de transformação, de crescimento moral que a humanidade chegou, que nós chegamos. Então nós estamos vivendo um período difícil, difícil, mas é um período de crescimento moral, de transformação para o bem que a humanidade chegou, né? Da adolescência, nós estamos passando para a idade viril, para a idade adulta, né? E nós temos que nos comportar como adultos, né? O passado já não é suficiente para as nossas aspirações. Nós não podemos ficar só olhando para o passado, tá? As nossas necessidades de lá do passado não valem mais para hoje e não valerão para o nosso futuro, né? Nós não podemos nos conduzir pelos mesmos meios que nós fizemos até agora. Nós temos que mudar, não é deixar de nos iludirmos, mudarmos, termos uma razão mais amadurecida e um sentimento muito mais elaborado, tá? Nós precisamos de alimentos mais substanciosos e sabendo que esses alimentos nós vamos levar para o resto da nossa existência, né? Então vamos colocar na nossa bagagem esses alimentos que não se deterioram, que são as nossas virtudes, o nosso bom comportamento, né? Nós começamos a entender, então, nesse momento de transformação, de crescimento moral, de amadurecimento, nós começamos a entender que o presente é demasiado efêmero, é uma coisa passageira, é um momento, né? Nós sentimos que o nosso destino é bem mais vasto do que essa vida corporal que nós estamos vivendo, né? Essa vida corporal é excessivamente restrita, né? Ela nos coloca dentro de uma caixinha, não é? E que nós sabemos que nós temos muito mais possibilidades do que isso, né? Daí nós começamos a mergulhar lá no passado para aprender, para ver, olha, como que era, né? Como que eu podia ter vivido, ter feito, o que eu aprendi lá do meu passado, tá? E começo a já me preocupar com o futuro. Por quê? Eu começo a entender, né? Olha, se o meu presente é resultado lá do meu passado, hoje o que eu estou fazendo vai refletir lá no meu futuro. Então eu preciso tomar cuidado com isso. Nós começamos a adquirir essa confiança consoladora, né? E quem quer que tenha meditado sobre o Espiritismo, e aqui nós entramos na nossa doutrina maravilhosa, né? Então, quem quer que tenha meditado sobre o Espiritismo e não tenha só limitado o Espiritismo aos seus fenômenos, né? A produção de fenômenos. Tem gente que acha que o Espiritismo é só falar com as pessoas que já se foram, ter um fenômeno de materialização e por ali, né? Então, não, meditar mesmo sobre o ensinamento moral do Espiritismo, né? Compreende que ele abre um novo caminho para a humanidade. E é um caminho maravilhoso, né? Ao tratar dos mistérios do mundo invisível, e o Espiritismo faz muito bem nisso, porque ele devassa esse mundo invisível para nós, né? Ele mostra o seu verdadeiro papel na criação, um papel ativo ali, operante, né? Tanto no estado espiritual como no estado corporal, né? O homem não caminha mais às cegas.
Olha que maravilha! Estudando, compreendendo o Espiritismo, o homem não caminha mais às cegas, não é? Ele sabe de onde vem, ele sabe para onde ele vai e por que que ele está aqui na Terra. Nada é um acontecimento fortuito. Nós estamos aqui porque nós merecemos, não é? E vamos tomar cuidado. Se nós queremos coisa melhor, vamos preparar o nosso futuro, não é? Então, o futuro se mostra a ele na sua realidade, sem nenhum preconceito, sem aqueles preconceitos, né, que vêm para a gente. Por quê? Através da ignorância. Se nós somos preconceituosos, é porque nós ignoramos alguma coisa, né? Através da superstição, nós não entendemos e temos esses clichês na nossa mente, né? Então, o futuro, ele não é mais uma vaga esperança, ele é uma realidade palpável, né? Tão certa para essa pessoa que já teve contato com o Espiritismo, que entendeu o Espiritismo, esse futuro é tão certo como a sucessão dos dias e das noites, né? Nós vamos deitar, dormir, né? Descansar o nosso corpo físico, né? Na certeza que amanhã, na manhã seguinte, o sol vai brilhar e nós vamos ter mais um dia ali de trabalho, né? Nós não nos preocupamos, nossa, será que vai haver amanhã, né? É uma coisa tão natural. Então, nós temos certeza também, o meu futuro, ele existe sim, e ele será da maneira que eu estiver preparando hoje. Se eu quero um futuro melhor, vou plantar coisas boas hoje para colher lá nesse futuro, não é? Ele sabe, então, esse homem que já entendeu esse Espiritismo, ele sabe que o seu ser não está limitado a alguns instantes de uma existência efêmera. E a nossa existência, por mais que a gente viva aqui no planeta Terra, ela é efêmera, ela é simplesmente um grãozinho perto de toda a eternidade, né? Esse homem que já estudou, que já entendeu o Espiritismo, ele entende que a vida espiritual não é interrompida pela morte. A morte é uma passagem, eu continuo vivendo de uma outra maneira, posso retornar numa outra encarnação, voltar para o plano espiritual, né? Ele entende que ele já viveu, que ele viverá outra vez e que tudo que ele adquiriu em perfeição através do trabalho, nada é perdido. Então, tudo que nós conquistamos de conhecimento, de virtudes, nada é perdido, né? Ele encontra ele sabe que ele hoje está ou é assim porque ele fez alguma coisa lá atrás, nas existências anteriores, tá? E tem certeza de o que ele estiver fazendo hoje vai refletir lá no seu futuro. Então ele começa a parar e pensar, eu tenho que melhorar, porque isso vai fazer bem para mim, não é? Se admitisse, se esse homem admitisse que a cooperação individual na obra geral da civilização está limitada à vida presente, é só essa, o que eu colaborei aqui, eu vou usufruir aqui, né? Que antes disso a criatura não foi nada e não será nada depois, tá? Que interesse ele teria em fazer coisas boas? É tudo limitado aqui, então eu vou usar, eu vou usufruir, eu vou fazer o que eu tiver de intenção para eu, né, ser mais feliz, sem me preocupar com o próximo, porque é só isso, não é? Não, mas ele tendo uma ideia da vida futura, ele vai se importar com esse futuro, ele vai querer se esclarecer, ele vai querer ajudar, ele vai querer arregimentar coisas boas para sua bagagem, né? Ele, se ele não tiver essa ideia, não conhecer o Espiritismo, ele vai começar a pensar, né, de que adianta trabalhar para aqueles que virão depois dele. Eu estou aqui trabalhando, aperfeiçoando esse mundo, fazendo isso ou aquilo, mas daqui a pouco eu vou embora, né? E ele não acredita, não entende ainda o Espiritismo. Ele acredita que morreu, acabou, tá? Para que eu vou fazer isso para os que virão depois? Eles que façam a parte deles, não é? Não, agora quem já conhece o Espiritismo sabe, tudo que eu fizer pode ser até que eu não usufrua nessa existência. Outros vão usufruir desse bem que eu deixei, tá? Mas isso vai fazer parte da minha bagagem. Eu vou continuar levando isso em conhecimento, em virtude, né? Então, sob o poder da negação do futuro individual,
tudo forçosamente se rebaixa aquelas mesquinhas proporções do momento e da personalidade. Ah, é agora e é para mim, né? Porque eu quero assim e tem que ser já, não é? Agora, ao contrário, né? Que amplitude dá ao pensamento do homem a certeza da perpetuidade do seu ser espiritual. Isso o Espiritismo está claro em nos apresentar e em nos comprovar, tá? Perpetuidade do ser espiritual. Nós somos seres espirituais. Estamos nessa fase momentaneamente encarnados aqui na Terra. Mas nós somos seres espirituais. Amanhã o nosso corpo físico vai se deteriorar, ou por algum acidente ele vai perecer, mas o nosso espírito vai continuar. Essa perpetuidade é garantia que o Espiritismo nos dá, né? Que pode haver de mais racional, de mais grandioso, de mais digno do Criador, do nosso Pai, né? Do que a lei segundo a qual a vida espiritual e a vida material são apenas dois modos de existência que se alternam para a realização do progresso. Olha que maravilha, gente. A vida corporal, material, e a vida espiritual, né, são dois modos de existência. Ora estamos cá, ora estamos lá. Por quê? Nós temos que aprender aqui, nós temos que aprender lá, ou nós temos que aprender aqui, nos refazer lá, voltarmos, tá, para novas experiências. Então, as duas, corporal, a existência corporal e a existência espiritual, elas se ajudam mutuamente, né, se alternam para a realização do progresso. Que de mais justo, de mais consolador, do que aquela ideia de que os mesmos seres progridem incessantemente, primeiro através das gerações de um mesmo mundo e a seguir de mundo em mundo até a perfeição. Isso não tem solução de continuidade. Então, as gerações, primeiro, elas progridem no mesmo mundo, várias encarnações no mesmo mundo. Por quê? Nessa encarnação eu estou desenvolvendo essa minha parte, nessa encarnação eu estou desenvolvendo essa outra parte, eu estou espiando esse meu erro, não é? Eu estou sendo provado naquilo. Agora, quando terminou essa minha experiência, todo esse meu trabalho nesse mundo, tá? Eu parto para um outro mundo. É como se nós estivéssemos lá num colégio, né? Nós temos que fazer lá o maternal, depois nós temos que fazer o nosso ensino fundamental, ano após ano. Acabou aquele ensino fundamental, aquele colégio não oferece a sequência. Então nós temos que mudar de colégio, como mudamos de mundo. Mudamos de colégio e fazemos lá outros próximos anos de estudo. Acabou aquilo lá, aquele colégio não oferece mais o que eu quero. Eu vou partir lá para uma faculdade, para um ensino mais especializado, outro mundo, e começo uma sequência de anos de estudo naquela nova faculdade, como se eu entrasse num novo mundo. Então nós temos toda essa sequência, né? A vida espiritual é a vida normal e eterna do espírito. E a encarnação é apenas uma forma temporária da sua existência. Então nós estamos passando um tempo encarnados. Voltaremos? Com certeza, nós temos muito ainda o que aprender, nós temos muito o que espiar, nós temos muito para ser ainda provados. Então nós voltaremos, sim, mas a nossa verdadeira vida, a vida normal, é a vida espiritual. Né? E salvo essa vestimenta exterior que nós temos, né, quando nós encarnamos, salvo a vestimenta exterior, há uma identidade entre os encarnados e os desencarnados. São as mesmas individualidades sob dois aspectos diferentes. A diferença, eu estou encarnado e você está na erraticidade, você está desencarnado, se preparando para uma nova experiência, né? Daí a solidariedade de todos para cada um. E de cada um para todos. E é isso que nós estamos sendo obrigados a aprender, quase que na marra, né? Um chamamento para nós nesses tempos chegados, é esse, a prática dessa solidariedade de todos
para cada um e de cada um para com todos, né? E também nós podemos chamar isso de fraternidade. Fraternidade, nos comportarmos como irmãos, como a mesma família, né? Os homens só viveram felizes sobre a terra no momento em que esses dois sentimentos, a solidariedade e a fraternidade, entrarem em seus corações e ali fizerem morada definitiva, né? Porque enquanto então adequarão as suas leis e as suas instituições a esses sentimentos, o homem, sendo fraterno, sendo solidário, ele vai adequar todas as instituições, todas os seus sentimentos a isso, a esses dois sentimentos, não é? Entretanto, pergunta-se, né, como conciliar os deveres de solidariedade, da fraternidade, com a crença de que a morte torna para todos sempre os homens estranhos uns para os outros. Então, quem não acredita, né, fala, mas por que eu vou ser solidário e fraterno? Depois vem a morte e torna cada um estranho uns para os outros, acaba, eu vou perder meu tempo, não é? E o Espiritismo nos explica diferente, né? Pela lei da perpetuidade das relações que ligam todos os seres, o Espiritismo estabelece esse duplo princípio sobre as próprias leis da natureza. E dele não faz somente um dever, mas uma necessidade, sermos fraternos, sermos solidários, não é? Pela lei da pluralidade das existências, o homem se liga ao que fez e ao que fará. Ele não pode mais dizer que não tem nada em comum com aquele ser que convive ao lado dele, né? Que morreu, acabou. Não todas as atitudes que ele tiver para aquela pessoa vai refletir. Eles se reencontrarão incessantemente. Não, talvez não seja na próxima, mas na encarnação subsequente. Talvez não seja no plano espiritual, mas numa outra encarnação. É? Porque esse relacionamento nós vamos ter com todos, para nos ajustarmos sempre, né? A fraternidade, então, ela não está mais circunscrita a alguns indivíduos que o acaso reúne durante essa duração efêmera da vida. Então, a fraternidade não é só para nós exercitarmos com a nossa família ali, que efemeramente nós estamos reunidos nessa encarnação. Nós somos uma grande família, nós temos que entender isso. A fraternidade é para ser exercida para com todos. Então essas são as ideias que ressaltam do Espiritismo. E ele, né, suscitará entre os homens quando for universalmente difundido, compreendido e praticado. Por isso que nós conhecemos o Espiritismo, vamos agir de acordo com os ensinamentos espíritas, não é? Com o Espiritismo, a fraternidade, que é sinônimo da caridade pregada pelo Cristo, não é mais uma palavra inútil, não, é uma palavra bem objetiva, tá? Do sentimento da fraternidade nasce o da reciprocidade. Eu faço para você, mas eu quero que me faça também, né? Então, do sentimento da fraternidade nasce o da reciprocidade e dos deveres sociais de homem para homem, de povo para povo e raça para raça. Solidariedade, fraternidade, né? A fraternidade, então, deve ser a pedra angular da nova ordem social que está para ser estabelecida. Mas não há fraternidade real, sólida e efetiva se ela não está apoiada numa base inabalável. E essa base inabalável é a fé, né? Não a fé em tais ou tais dogmas particulares, né, que mudam com o tempo esses dogmas, mas a fé nos princípios fundamentais que todo mundo pode aceitar. Deus, um dos princípios fundamentais, a alma, o futuro, o progresso individual indefinido e a perpetuidade das relações entre os seres. Nós somos uma grande família, né? Quando todos os homens estiverem convencidos de que Deus é o mesmo para todos e de que esse Deus é soberanamente justo e bom, ele não pode querer nada de injusto, lógico, né? Que o mal vem todo dos homens. Eles se olharão como filhos de um mesmo pai e vão estender as mãos uns aos outros. E nós vamos chegar nesse ponto, sim, né? Essa, então, é a fé que o Espiritismo proporciona. E somente essa fé consegue fazer o homem sentir a sua destinação
para esse futuro grandioso, para esse futuro esplêndido, e essa fé o eleva acima da terra. Ele se sente crescer pensando que tem o seu papel definitivo no universo. Eu sou importante, que esse universo é o seu domínio, que ele poderá sim percorrer um dia, e que a morte não vai fazer dele uma nulidade, perdeu-se tudo, não. O progresso intelectual realizado até o presente nas mais largas proporções é um grande passo e marca uma fase da humanidade, mas sozinho ele é impotente para regenerar essa terra, esse progresso material, não é? Enquanto o homem for dominado pelo orgulho, pelo egoísmo, ele utilizará sua inteligência e seus conhecimentos em proveito das suas paixões e das suas e dos seus interesses, né? Somente então o progresso moral pode assegurar a felicidade dos homens sobre a Terra. Porque esse progresso moral, ele coloca um freio nas más paixões, né? Somente esse progresso moral pode fazer com que reine a concórdia, a paz, a fraternidade entre os homens. É ele, esse progresso moral, que derrubará as barreiras entre os povos, né? Que fará cair os preconceitos sociais, ensinando todos os homens a se olharem como irmãos. É isso que nós somos, todos filhos do mesmo pai, né? E atender a esse chamamento de nos auxiliarmos mutuamente. É ainda esse progresso moral que unirá os homens numa única crença estabelecida sobre verdades eternas. Todas as religiões convergirão para uma só, né? Uma crença baseada numa verdade eterna, não sujeita à discussão e por isso mesmo aceita por todos. Olha que maravilha, o mesmo pensamento, o mesmo ideal, né? As mesmas atitudes, visando sempre o bem. A unidade de crença será então esse laço mais poderoso, o mais sólido fundamento da fraternidade universal, deixando de lado antagonismos religiosos que dividem povos, dividem famílias, que fazem ver no próximo o inimigo que é preciso evitar, combater, exterminar, em vez de ver o próximo como um irmão que é preciso amar. Tão mais fácil, dá menos trabalho, né? Um tal estado de coisas pressupõe uma mudança radical no sentimento das massas, tá? E em diversas épocas, homens de escola, homens mais cultos, eles procuraram impulsionar a humanidade por esse caminho do melhor, do bem, né? Mas ainda a humanidade estava muito jovem, então ela se conservou surda a esses ensinamentos, né? Que foram ministrados, mas caíram como semente nas pedras, né? Foram secas, aquela história de que vieram os pássaros e comeram, não frutificaram, porque a humanidade, nós não estávamos maduros ainda para isso, né? Hoje, a humanidade está madura para lançar o seu olhar um pouco mais alto, para assimilar ideias mais amplas, né? E compreender o que não havia compreendido até então, né? E essa fase, ela já se revela por sinais inequívocos, né? Por tentativas de reformas úteis, por ideias grandes e generosas que aparecem e começam a encontrar ecos. E nós percebemos isso, né? Nunca se fundou tantas instituições protetoras de todos os tipos, né? Civilizadoras, emancipadoras, né? Todas essas instituições predestinadas à obra de regeneração. Já houve esse começo, nós já estamos nesse processo, né? Os preconceitos raciais se enfraqueceram, os povos começam a se olhar como membros de uma grande família. Falta, porém, essa reforma, uma base para se desenvolverem, se completarem, se consolidarem, uma predisposição moral mais generalizada. Nós temos que apurar o nosso senso moral, né? E isso é um sinal característico da nossa época, o prelúdio de que se realizará em uma maior escala à medida que o terreno se tornar mais propício. O terreno está sendo mexido, as plantações estão sendo feitas e vão frutificar, sim, né? E outro sinal também, não menos característico do período em que entramos, é a reação evidente que se realiza no sentido das ideias espiritualistas.
uma repulsão, a gente percebe, quase que instintiva, já se manifesta contra as ideias materialistas. As ideias espiritualistas estão prevalecendo, né? E nesse grande movimento, o Espiritismo tem um papel muito considerável, né? Pelas provas que ele fornece das verdades fundamentais, ele preenche o vazio da incredulidade. Nós não podemos falar, não, não aceito, não acredito. O Espiritismo vem e comprova essas verdades, né? Pela certeza que o Espiritismo nos dá de um futuro de acordo com a justiça de Deus e que a razão pode admitir, né? Não é um dogma, não, ele nos traz essa certeza, mas a nossa razão pode admitir, sim, porque há comprovação, né? E fazendo conhecer as novas leis da natureza, o Espiritismo oferece a solução de fenômenos incompreendidos, a solução de problemas insolúveis até hoje, né? Por sua vez, também ele destrói a incredulidade e a superstição. Para o Espiritismo, não há nem sobrenatural, nem maravilhoso. No mundo, tudo se realiza em virtude de leis imutáveis, tá? Porque a vontade de Deus é imutável. Ele não diz, fora do Espiritismo não há salvação, mas ele fica com o Cristo. Fora da caridade não há salvação. Princípio de união, de tolerância, que reunirá os homens num sentimento comum de fraternidade, em lugar de divididos em seitas inimigas, né? Por este outro princípio, olha, não há fé inquebrantável senão aquela que pode encarar frente a frente a razão em todas as épocas da humanidade. O Espiritismo, ele vem e destrói o império da fé cega. E essa fé cega, ela aniquila a nossa razão, ele quebra a obediência passiva que embrutece, ele emancipa a inteligência do homem e ergue o seu moral, né? Coerente consigo mesmo, o Espiritismo não se impõe. Ele diz o que é, diz o que quer, o que pode oferecer e espera que venham a ele livremente, voluntariamente. Ele quer ser aceito pela razão e não pela força. Ele respeita todas as crenças sinceras e só combate a incredulidade, o egoísmo, o orgulho e a hipocrisia, que são as chagas da humanidade atualmente, né? E os obstáculos mais sérios ao progresso moral. Mas ele, o Espiritismo, não condena ninguém. Se supusermos a maioria dos homens imbuídos desses sentimentos bons, nós poderemos facilmente imaginar as modificações que eles farão nas relações sociais. Sentimentos bons, fatalmente, vão ser refletidos lá na sociedade, né? É o alvo para o qual tende, evidentemente, toda a humanidade. É o objetivo das suas aspirações, dos seus desejos. A nova geração, então, marchará para a realização de todas as ideias humanitárias compatíveis com o grau de adiantamento que tiver alcançado. O Espiritismo, então, caminhando para o mesmo alvo e realizando seus objetivos, se encontrará com ela no mesmo terreno. Os homens progressistas, eles encontrarão nas ideias espíritas uma poderosa alavanca. Olha a força, né? E o Espiritismo achará nos novos homens espíritos inteiramente dispostos a acolhê-los. Não é o Espiritismo, então, que cria a renovação social. É a maturidade da humanidade que faz dessa renovação uma necessidade. Olha que interpretação correta, né? Pelo seu poder moralizador, pelas suas tendências progressistas, pela amplitude de seus objetivos e pela generalidade das questões que abrange, o Espiritismo está, mais que qualquer outra doutrina, apto a secundar o movimento regenerador. É por isso que ele é contemporâneo desse movimento. Ele surgiu no momento em que podia ser mais útil. Se tivesse vindo mais cedo, teria encontrado obstáculos insuperáveis, teria sucumbido, porque os homens, satisfeitos com o que tinham naquela época, não sentiam a necessidade do que o Espiritismo trazia. Então, ele chegou na época propícia, né? Dizendo que a humanidade está madura para a regeneração, isso não significa que todos os indivíduos estejam no mesmo grau, lógico. Porém, muitos têm, por intuição,
o germe das novas ideias e que as circunstâncias farão e já estão fazendo eclodir, né? Então eles se mostrarão mais avançados do que se supunha e seguirão o impulso da maioria, não é? A verdade, as pessoas vão seguir essa verdade, fora aquelas que são mais comodistas, né? Porque a verdade é para certas pessoas aquilo que não causa perturbação nenhuma. Então tem pessoas refratárias que não aceitam essas novas verdades. Por quê? A verdade incomoda, vai dar trabalho mudar, né? E o espiritismo causa essa perturbação, esse cutucão, né? No sentido que nos incita a refletir. É a lei do mínimo esforço, né? É mais fácil combater o espiritismo, por isso que ele é combatido, do que segui-lo, tá? Porque se julgassem também o espiritismo sem valor, sem importância nenhuma, ninguém se preocuparia com ele, não haveria combate, né? Então há, portanto, uma luta inevitável que nós estamos travando nesses tempos chegados, né? A luta daquele passado decrépito, caindo em frangalhos, contra esse futuro juvenil, a luta da estagnação contra o progresso, a luta da criatura contra a vontade de Deus. E nós brigamos ainda, né, contra a vontade de Deus. Falamos que a vontade dele é justa, é correto, que ele quer o melhor, mas nós insistimos em ir pelo nosso caminho, em ir à nossa maneira, né? Então essa luta da criatura também contra a vontade de Deus, uma vez que os tempos determinados por eles são chegados. Então nós chegamos nesse fecho, e lembrando, nós estamos falando até agora da Gênesis, desse capítulo 18, que foi escrito, esse livro foi lançado em 6 de janeiro, mais ou menos a época que nós estamos falando agora, né? 6 de janeiro de 1868, e nunca esse texto esteve tão atual. Por isso que eu achei que devia trazer em referência ao momento que nós estamos passando, tá? Espero sinceramente, vamos fazer e invitar todos os nossos esforços para que a gente saia de tudo isso melhorado, revigorado, que esse mundo realmente se torne melhor e Deus assim quer. Nós vamos fazer a nossa parte, com certeza. Obrigada pela atenção de vocês e até a próxima.